dia, galera. São meio-dia do dia. São meio-dia, 12 horas do dia 15 de janeiro de 2015. Estamos na rodovia Regis Bittencourt, BR-116, próximo ao posto Alpino, no estado do Paraná. Aqui ainda acho que é Campina Grande, Antonina, região aí. Galera, fazer mais uma dicasinha aí de como você fazer uma curva com segurança. Ah, já me disse, é simples. Claro que é simples. É tão simples que os maiores acidentes que dá em curva. Por ser tão simples assim. Eu que ando por esses quatro cantos aí do Brasil aí, do que é lado aí, o que eu mais vejo é acidente em curva. Certo? Vocês podem ver que nessas rodovias de grande movimento tá cheio de radar, ó. Por quê? Porque o pessoal sabe fazer curva, entendeu? Então tá explicado por que que tem tanto radar assim. Porque o pessoal sabe fazer curva. O pessoal é especializado em fazer curva. Então é onde dá acidente. Galera, a curva é o seguinte: são princípios básicos que todo mundo sabe e conhece, mas não cumpre. Por isso causa tantos acidentes com os brutos, com os pesados, caminhões, automóveis em rodovia, se dá em curva. Ó, mais um radar. Por quê? Porque tem que educar o povo do bolso, senão ele não aprende. Certo? Galera, a curva é simples. A curva é uma questão de lógica, uma questão de física e uma questão meio matemática. Eu falo assim meio atrapalhado, que é para dar um grau no vídeo aí, mas eu não sei falar difícil não, viu? Eu sou meio bruto, meio grosso. Os caras vivem me corrigindo aí, porque às vezes eu tenho que falar meio bonito, meio difícil, aí acaba me atrapalhando é todo, entendeu? A gente falar meio grosso, meio bruto mesmo, que é pro povo entender. Galera, a curva é o maior perigo que existe na rodovia, não há dúvida. A curva e ultrapassagem e alta velocidade são uma das três maiores causas. Digamos que seriam 99% praticamente dos acidentes se dão nesses três itens: curva, alta velocidade e ultrapassagem. Aí depois vem outros porém, condições adversas, sono, estimulante, etc, etc, etc. Mas daí já é a opção de cada um. Então vamos lá, galera. A curva é o seguinte: eu vou dar um exemplo prático para vocês. Eu estou com um Scania R440 OptiCruise, câmbio automatizado. Obrigado, Paulão. Corrigiu eu, hein? Não é automático, é câmbio automatizado. Tinha colocado esse dia no vídeo automático, automatizado. Ficava, não, é automático. Daí o doutor especialista falou: não, aí você tá certo. É câmbio automatizado. Diferente de câmbio automático. Caixa automática e caixa automatizada. Então, vamos ao que interessa. O grande defeito dos acidentes de curva chama-se a falta de cálculo e da consciência, evidentemente, do motorista. Por que se dá tantos acidentes em curva? Normalmente as curvas que exigem uma retomada logo após o veículo fazer, e o motorista tem que retomar uma velocidade, uma força, depois que ele fizer a curva, o que ele vai fazer? Qual que é o erro dele? Ele quer aproveitar o embalo do veículo para que a retomada dele seja menos forçada, ou seja, para que quando ele faça a curva ele não tenha que diminuir uma marcha ou ter que acelerar muito. Então o que acontece? Ele vai fazer aproveitar o embalo, a força da inércia, né, Paulo? Não é força centrífuga. Força centrífuga que eu tava falando, não. É força da inércia. O motorista quer aproveitar a inércia do caminhão para que ele tenha mentalmente, fantasiosamente, ele ganhe tempo depois que ele faz a curva. E é onde está o grande erro, é onde que o motorista faz as grandes besteiras e os grandes acidentes em curva. E
vai fazer curva? Fazer curva todo mundo sabe. Pô, esse é o defeito, porque todo mundo sabe, mas não respeita como se faz. Aí que dá o porém. Eu vou mostrar pra vocês, talvez, a forma que eu faço. Não que seja a forma correta, talvez tenha outras técnicas, outros porém. Há uma série de coisas que pode ser acrescentada em técnica de fazer curva. Vou fazer do jeito que eu faço. Provavelmente, talvez tenha pelo menos um pouco eu acerto. O que acontece? Ao você iniciar o processo de uma curva, primeiramente você tem que diminuir a velocidade. O Ayrton Senna mesmo falava, a melhor forma de se fazer uma curva é diminuir a velocidade, né? Ironicamente, morreu numa curva. Com certeza não foi culpa dela. Vocês reparam que o veículo carregado, principalmente, ele existe a força centrífuga. Agora sim, agora é a força centrífuga. Ele vai, a tendência é puxar o veículo para fora. Sempre ao contrário da onde você está levando o veículo. Ou seja, por exemplo, aqui, ó, se eu faço essa curva aqui, ó, a tendência da força centrífuga é levar o veículo para lá. Quanto mais alta a carga, maior é a força centrífuga. Aí, ó, falando em força centrífuga, um exemplo bem prático e ilustrativo da curva. O que que aconteceu aí, ó? A força centrífuga levou o container do amigo aí, ó. Então, é um exemplo para ilustrar o vídeo. Uma curva, como vocês veem, a gente tem tanta experiência que a gente percebe até onde vai ter acidente. Então, o que acontece? Você usa a força centrífuga, ela vai contra você. Ela vai puxar sempre pro teu lado, ao contrário da curva. Então, o que que você tem que fazer? Você que nunca tem medo de ir pra estrada, você que vai pra rodovia, você que tá começando agora, ou até mesmo quem já é antigo aí e não usa essas técnicas, procura sempre aproveitar. Procure uma forma de maior atenção para esse detalhe. Vou dar um exemplo prático. Aqui é bastante, é doloroso dizer, mas aqui é um dos lugares que mais dá acidentes no estado do Paraná, em curva aqui, pelo menos por onde eu passo, que é essa região da Barra do Turvo aqui. É raramente você passar uma semana que você não vê alguns acidentes em curva. Vocês vejam, galera, um exemplo, aqui uma descida, ó. Lá embaixo tem uma curva, certo? Eu sei que o caminhão vai puxar para lá. O que acontece? Eu diminuo, gente. Você não vai perder tempo, pelo amor de Deus, coloca isso na cabeça. Olha, eu diminuo até eu ter uma velocidade segura, para que o caminhão não tenha aquela força extrema da força centrífuga puxando o caminhão pro lado lá da curva, né? Para que o caminhão fique, certo? Centrado na pista, para que o caminhão não tenha aquele deslocamento da força centrífuga pro lado. Diminua na curva. Quanto mais alta a carga de bobina, carga de chapa, carga que desliza, carga pouca compactada, carga que móvel em cima, tudo isso a força centrífuga ela contribui mais para que o caminhão tome numa curva. Então, o que acontece? Por exemplo, o cara ele vai chegar numa curva onde vai ter uma subida depois da curva e ele quer aproveitar a inércia do caminhão para evitar. Mas é ali que dá. O que acontece? Ele solta o caminhão e embala. Ele deixa para frear em cima da curva, certo? Ou nem freia. Daí o que acontece? Ele vai perder o controle, porque a força centrífuga. Às vezes ele até tem controle da direção do veículo, certo? Não, não que ele não vá conseguir fazer o controle da curva em si. Ele pode até conseguir fazer a curva no volante. Mas a força centrífuga que é emitida sobre o veículo é maior, certo? De que a velocidade e o controle do volante. É onde que vai jogar a carga pro barranco, no meio da roça e etc. Então, o que acontece? Outro exemplo aqui para vocês verem, aqui embaixo dessa curva. Essa é uma curva que não exige uma retomada após ser feita ela. Então, você diminui e posterior à curva você ainda vai continuar tendo descida. Então, o pessoal já segura um pouco. Não há necessidade de você soltar. Embora tem muita gente que não obedece esse padrão.
observe que a curva, né, ela afeta muito a carga. Se vocês observarem um baú daquele ali, vocês podem ver que a porta do baú, ela fica o tempo todo mexendo. Então ela afeta muito a carga. Você vai ter uma desestabilidade muito grande do veículo. Nunca deixe para frear em cima da curva. Freia sempre antes, ó, com antecedência, ó. Vou segurando o veículo, ó, seguro. Eu seguro, seguro, ó. 50, 40 por hora. Ó. O caminhão não tem força centrífuga para jogar minha carga para lá, ó. Porque eu tô com a estabilidade no asfalto. Terminei a curva, passo a retomada gradativamente. Pronto, eu não perdi tempo nenhum com isso, galera. Ele fez uma curva de segurança. Curva 30, 40 por hora, ótimo. Não há necessidade de você fazer uma curva a 90, 100, 60, 80, não. Sabe Deus a velocidade. Ó, alivia o pé, deixa o veículo retomar sozinho, certo? Além de você ter um menos desgaste nos freios, desgaste físico, você vai ter uma grande segurança através desse sistema. Nunca se freie em cima de curva. Quem tem bastante prática tem a técnica correta de freagem antes da curva. Se você diminuir, você não vai nem precisar frear. A própria, ó, provavelmente tem mais acidente aí na frente. É uma área de muita curva. Vocês observem para vocês verem. O que eu digo? A força da inércia. O cara vem aqui, ó, ele quer aproveitar o embalo, certo? Ele não quer perder a velocidade dele. Que ele não quer retomar o veículo após ser feita a curva. É uma descida e logo em seguida vem uma curva. O que acontece? Ele vai acelerar, ele vai soltar o veículo ao máximo. O que acontece? Mais uma ilustração para o nosso vídeo. A força centrífuga, ó, carga mal amarrada. Ó, onde é que tá aí, ó? Tudo no chão. Pedaço de lona. Por quê? Porque o cara não usa. Onde é que tá o caminhão ali, ó? Todo arrebentado. Sai. Observa. Por quê? Porque é a velocidade em curva. Velocidade que você não, aquele tempinho, milésimo de segundo que você perdeu, você acaba com tudo que você faz. Quando não perde a vida, ó, chega a me arrepiar, ó. Uma coisa dessa, pela imprudência do motorista. Isso aí não é falha mecânica, gente. Isso aí não é, isso aí é falha do ser humano. É velocidade alta, incompatível. Diminua na curva, diminua antes. Observe, olha a curva. Eu não preciso frear, eu deixo que o caminhão mesmo vai diminuindo. Eu vou sentindo que ele tá firme no chão para que eu faça uma retomada. Nem forçar o volante, eu forço. O volante não tem força nenhuma, vocês podem me reparar, ó, eu praticamente solto. Por quê? Porque a força centrífuga não vai me puxar para fora, porque eu tô com uma velocidade baixa. E eu fiz com segurança. Olha aí, ó, tranquilo. O próprio veículo vai desenhando o asfalto e a curva. Sem necessidade de desgaste de freio e sem você correr risco. Correto? Observem para vocês verem, aqui uma reta. Ele vai exigir uma pequena retomada após eu terminar a curva. Mas eu solto aqui, ó. Eu tiro o pé, ó. Vocês podem reparar, é que vocês não sentem, mas vocês reparem que o veículo tem estabilidade na curva, porque eu estou devagar. Ó, eu não faço força nenhuma no volante. Se você faz alta, você tem que segurar o volante aqui com força. E a força, você puxando para cá, para direita, e a força para lá. Aqui ao contrário, ó. Eu tô aqui, eu vou fazer, por exemplo, tipo a 90. O que acontece? A força centrífuga vai me jogar para lá e eu vou forçar todo o volante para a esquerda. O que acontece? O caminhão vem para cá, a carga vai para lá. É óbvio. Diminua, ó. Eu tô fazendo a curva tranquilamente a 50 por hora. Retomo novamente. Ah, mas aí haja paciência. Ah, você viu, o outro lá não tinha paciência, aqueles dois lá, ó. Então lá, ó. E eu tô indo aqui, ó, tranquilo.
pela imprudência, imperícia e negligência do motorista. Não venham me falar, porque para mim 99% de caminhão que tomba em curva é imprudência do motorista. Não estou livre disso, mas espero nunca fazer uma besteira dessa. Observe, curva, diminua. A melhor forma de se fazer uma curva é diminuindo a velocidade. Não há braço que desfaça a força centrífuga de uma curva. Carga alta, pior ainda. Carga solta, carga com pouca amarração, sider, a carga estufa, sai fora da carreta. Carga mal amarrada e velocidade alta. Se você está numa velocidade segura, a carga não precisa nem estar amarrada, você vai tranquilo, você faz. Entendeu? Observe, uma subida. Antes de terminar o top, ó, ele vai ter, antes de terminar o top, já vindo da direção econômica, eu solto. Vejam, eu não vou, não há necessidade de usar o freio. A própria força da inércia vai me descer o caminhão. E o que acontece? Ah, mas tá muito devagar, já, não tenho saco para isso. Aí é um problema seu, veja, observe. É uma curva relativamente fácil de fazer. Mas ó, é nessas faces que o pessoal tomba. Observe. Lá embaixo já tem muita curva. Eu não vou acelerar porque lá o caminhão, a própria inércia vai segurar o caminhão naquela curva. Observe. Eu não vou gastar freio, não vou ter desgaste físico e vou ter economia. Olha, o caminhão se segurou. Ele estava a 80, ele foi para 70. Ó, chegando a 65. Pronto, ó. Eliminei, fiz a curva. Esse cara passa aqui, ó, 200 por hora. Tá bom. Daqui a pouco ele tá ali na frente tombado. Se Deus tomar, Deus o livre que não aconteça, né? Mas é estupidez. Velocidade alta em curva. Você tem que saber a hora que você pode acelerar um pouco mais. E você tem que respeitar onde que se diminui. Porque isso aí não tem explicação. Você tombar um caminhão numa curva, certo? Deixar a carga, etc, etc. Observem, o veículo ele trabalha muito na curva. Ele faz uma força muito forte. Você pode estourar um grampo de mola, você pode se quebrar uma mola, dependendo da carga pesada, e acontecer um acidente muito grande. Então curva, diminua sempre em curva, faça a curva com segurança. Porque a força centrífuga é muito grande quando você faz uma curva, principalmente carga muito alta e a velocidade. Você pode fazer, como já repeti, vou frisar novamente, você pode ter braço para você fazer a curva, mas você não consegue segurar a carga lá em cima. Entende-se? Um exemplo aqui, ó, eu posso ter braço suficiente para segurar o caminhão na pista, mas você não tem braço para segurar a carga. Então, gente, é simples. Diminua um pouquinho. Só um segundo, milésimo de segundo, você não vai perder nada. Olha onde é que tá aquele caminhão ali que passou comigo, ó, umas 110 na curva lá, ó. Correndo risco, cansando, tendo desgaste físico, desgaste de lona de freio e etc. Não, o cara não obtém muita vantagem nisso não. Aliás, ele não obtém vantagem nenhuma. Beleza, galera? Fica a dica aí, curva, diminua, faça com segurança. Com chuva, sem chuva, com sol, com estrada boa, com estrada ruim, com pista simples, com pista ruim, né? Diminua. A perda não existe em você diminuir numa curva. Você só ganha com isso. Você nunca vai perder. Eu garanto isso para vocês, hein? Experiência própria. Você não perde diminuindo numa curva. Não perde nada. Absolutamente nada. Você só tem a ganhar. Observe. São curvas assim, ó, como eu falei, que o pessoal solta. Descida porque lá em cima tem uma subida. Entendeu? O que que acontece? Ele quer aproveitar toda a inércia do veículo, achando que ele vai ganhar naquela subidinha. Que, ah, meu caminhão tá muito pesado, eu não vou precisar baixar a caixa, eu não vou precisar retomar, acelerar de volta. Mas ele pode deixar a carga ali. Então acontece, ele entra com tudo numa curva dessa. Entra com tudo para poder fazer a curva e diminuir a rota. Vocês podem observar, é cheio de caminhão que tomba aí, ó. Tudo marca de caminhão. Por quê? Porque
não quer retomar o veículo após a curva, ó, que é uma subida. O cara vem o sarrafo de lá para não ter retomada de veículo, acaba tendo um prejuízo maior ainda no final dos cálculos. Então diminua, suba a subida suave, você vai ver como é seguro. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. E resumindo tudo, curva se faz devagar, se diminua, se freia antes da curva ou não se freia, desde que a inércia do caminhão segure o veículo para que você possa fazer uma curva com segurança. Mais uma ilustraçãozinha para vocês, observe aqui no canto do meu lado aqui, ó, em cima, uma carga jogada no chão lá, ó. O cara tá sinalizando lá, ó. Vou limpar a pista. Repare que vem uma curva lá de cima. O que acontece? O cara entrou muito rápido. Ali a curva, a carga dele ficou tudo ali, ó. Aparas de papel. Isso aí tem uma tração pelo chão, que Deus livre. Parece um imã pra puxar. Veja que é uma descida forte lá, ó. O cara solta tudo que tem no caminhão pra aproveitar o caminhão. E acaba tendo esse tipo de prejuízo. Então é inevitável, galera. Vocês acham? E a ver, são motoristas velhos. Quanto mais autoconfiança em curva, mais perigoso é. Porque o cara que não tem muita prática, ele tem medo. Daí ele vai fazer devagar. Olha, barranco aí. O cara que entrou aí, ó, tudo arrebentado. Então é o que eu digo: quanto mais velho, parece que procura mais. Não tem medo, né? O cara que é novo, ele respeita, porque ele é meio cagão, não tem medo, né? Beleza, galera? Um abraço, tudo de bom. Até o próximo vídeo aí.